Paz do Senhor a todos os irmãos, hoje estamos aqui em São Marcos, São José dos Pinhais, igreja quadrangular, vai ser forte o poder de Deus hoje. A paz do Senhor a todos os irmãos, olha nós aqui, pastor Roberto, bispo Valdinis, missionária Samara, estamos na igreja quadrangular de São Marcos, São José dos Pinhais, onde agora vai acontecer um grandioso culto de cura e libertação, em nome de Jesus, e você é o nosso convidado especial. Venha nesse trabalho grande, em nome de Jesus. Deus abençoe a todos e fique na paz do Senhor Jesus. Thank you.